Mais um sábado na Truei. Fala aí, Paulinha. Bom dia, pessoal. A gente aqui na Truei com bastante novidade. E né, preço que só a Truei tem. Fala aí, Paulinha. Preço que só o Mário sabe fazer e mais ninguém, né, Mário? Pessoal, a Truei está localizada na rua Rio Bonito, 1565 no Brás. É bem fácil de achar. Próximo ao Pajé Brás, Bar do Jô. Não tem erro, pessoal. E a gente vai abrir aos domingos, amanhã. Amanhã, domingo, a Truei vai estar aberto, pessoal, das 8 ao meio-dia. Daqui para dezembro. Até o fim do ano. Todos domingos, das 8 ao meio-dia, pessoal. Na rua, rua Rio Bonito, 1565 no Brás. E se achar mais barato, fala aí, Paulinho. Com classe. Leva a caixa de graça. Leva, se achar, leva, né, Márcio? Vamos começar com coisa boa? Pessoal, vamos compartilhar, divulgar a Truei, deixar que mais pessoas conheçam a Truei. Manda o coração da Paulinha aí. A Rita, a Rita não vem hoje, mas daqui a pouco ela aparece aí na live. Aparece, pra dar uma força aí pra nós, né? Vamos começar, Paulinha? Vamos aqui, ó. Vamos aqui, vamos aqui. Pessoal, vocês querem roupa barata, né? Mostra aqui, Paulinha. Olha esses conjuntos. Modelos novos da Lux, pessoal. Essa... Vem masculino e feminino. Essa caixa vem com 100 conjunto, masculino e feminino do 1 ao 8. Com detalhezinho de bolso. Quanto que tá esses conjuntos, Paulinha? Esse daqui, Mazin? R$11 cada conjunto. Não, não. Quanto tava, Paulinha? Aqui R$9,80, gente. R$9,80? R$9,80. Mostra aí, Paulinha. Ó, então ele vai fazer. Mostra aí. R$9,80? R$9,80. Você escutou, né, amiga? R$9,80. Hã? Você escutou? Sabe quanto que eu vou fazer, Paulinha? Quanto? R$8,90. R$8,90. Olha aí, ó. Barato ou não? R$8,90, pessoal. Tá querendo pra loja de preço único, ó. Você que tá procurando roupa pra loja de preço único, achou. R$8,90. Caixa com 100 conjunto. Detalhezinho de bolso nas camisetas, ó. R$8,90, Paulinha. Começou arrasando, Marzen. Arrasando mesmo. Arrasando, ó. Masculino e feminino. Shortinho de moletinho, ó. Do 1 ao 8, pessoal, essa caixa vem. R$8,90, pessoal. Olha o short. Ó. Olha que lindo. R$8,90, Paulinha. Aí arrasou. R$8,90. Kit Lux, caixa com 100 conjunto. Menino e menina, R$8,90. Começou bem, não começou não, pessoal? Começamos arrebentando. E tem muito mais coisa. Fica aí na live. R$8,90. Com 100 peças, masculino e feminino, pessoal. Ó, shortinho de tactel. Olha aí, ó. No de menina, short de moletinho. Caixa com 100 peças. R$8,90. Vamos para outro kit, Paulinha. Quem que vai tirar essa caixa daqui? Tira aí, patrão. Vamos ali, vamos ali. Pessoal, olha esse kit prêmio da marca Aze. Olha que top esses conjuntos. Ele vem só masculino. Só masculino, moletom. Sublimado. Olha que lindo, ó. E tectel sublimado. Olha que top esses conjuntos, pessoal. Só masculino. Olha que show. Tudo combinando, tá vendo? A bermuda com a camiseta. Pessoal, a Truei tá localizada na rua Rio Bonito, 1565 no Brás. Olha que lindo esse conjunto. Olha que lindo. Tudo bem combinando, ó. Ó. Esse é bom, pessoal, porque vem do 1 ao 10, caixa com 100 conjunto, só masculino. Essa é a linha premium, pessoal, que olha vem moletom e tectel. Olha que lindo esses conjuntos. Olha só, olha a qualidade da bermuda, pessoal, ó. Olha que show. Quanto tá esses conjuntos, Paulinha? R$13,50, mais. É, o preço dele é R$13,50. Sabe quanto que eu vou fazer hoje? Quanto? R$12,50. R$12,50. E se achar mais barato, vem aqui me procurar. Não acha, viu, Márcio? Não existe. Não, não existe. Tá barato R$12,50, amiga? R$12,50. Só masculino, na onde você vai achar, ó. Shortinho de moletinho, com tactel também, a R$12,50. Só pessoal. Na Truei, pessoal. Do 1 ao 10, ó. Pessoal, a Truei vai abrir todos os domingos, das 8 ao meio-dia, na rua Rio Bonito, 1565 no Brás. Top, top esses conjuntos. Esse é show, Márcio, ó. Olha a bermuda. Olha como combina com a camiseta. R$12,50, pessoal. Olha aí, não tem nem como achar mais barato do que isso. Não nessa existe. Nessa qualidade ainda, Mazin, ó. A gente tá ao vivo no Instagram também, Paulinha. Tá ao vivo no Instagram? Mostra aí. Olha que show. R$12,50. Hoje só começou com classe. Só na Truei, Paulinha.
Começou com classe. Não, vocês vão achar. Pessoal, não existe distribuidor Iguatuei com a variedade e preço Iguatuei. Não andem à toa, pessoal. Rua Rio Bonito, 1565 no Brás. Para vendas online aí, pode chamar a Vanessa na descrição do vídeo. Olha aí, pessoal. R$12,50? Esse é o kit. Esse aqui. R$12,90. R$12,50, Paulinha. R$12,50. Até eu fiquei louco agora com esse preço. Tem mais coisa, pessoal. Fica aí na live. Tira aí. Vamos ver. Vamos ver. Pessoal, eu vou mostrar uma novidade que chegou na Truei. Exclusividade. É a marca FC, do 1 ao 14. Olha que lindo os conjuntos, pessoal. Olha que top esses conjuntos. Onde que vocês acham uma distribuidora que tem novidade toda semana, Paulinha? Olha essa bermuda, ó. Com bolso, moletom, olha só top. Olha o detalhe aqui na barra, ó. Lindo. Esse daí, olha que top. Pessoal, do 1 ao 14, vira o verso da camiseta, Paulinha, pro pessoal ver. Pessoal, cadê o coração da Paulinha? Vamos compartilhar, divulgar a Truei. Olha que lindo, pessoal. Pessoal aí do Insta também, vamos compartilhar, divulgar a Truei, deixar que mais pessoas conheçam a Truei, pessoal. Olha que lindo. Olha esse esses conjuntos, pessoal. Pessoal, é conjunto. Bonito, né? Vocês não acham menos de R$30 em qualquer distribuidora? Não acho. Não existe, pessoal. Olha. Quanto que é o conjunto desse aí fora, amiga? Uns 38, 42. Olha isso daqui. A qualidade dele, né? Ó, é top, pessoal. No atacado, quanto que é aí fora, mais ou menos? Olha a qualidade, olha. Olha a qualidade, olha o produto. Ó, olha R$25. Você não acha menos de R$25? Não acho. Quanto, sabe quanto que eu vou fazer aqui, Paulinha? Quanto? R$16,90. Olha aí, pessoal. R$16,90. Olha o produto do 1 ao 14. Olha o Tectel. Tá barato ou não, amiga? Você é da onde, amiga? Você é da onde? Tem até público aqui hoje, ó. De Mogi das Cruzes. Olha o detalhe. Olha que lindo, ó. Olha que top. Olha que lindo os conjuntos, pessoal. Caixa com 100 conjuntos? 122 conjuntos? Olha que top, ó. Do 1 ao 14. Não, você vai achar conjunto, ainda mais tamanho 14. Pessoal, vamos compartilhar, divulgar a Truei, pessoal. Deixar que mais pessoas conheçam a Truei. Olha esse moletom, que show. Não cai em falsas propagandas, pessoal. Não tem distribuidor e com a Truei. Vem pra cá. Olha, vem que, olha isso daqui. Emborrachada. Ó, R$16,90, Paulinha. Meu Deus, mas, hein? Arrebentou ou não, amiga, esse kit? Esse é top, né? Esse é top. É pra ficar rico aqui, mulher. Aqui, eu já, quando eu falo, vou deixar todo mundo rico aqui. O povo não acredita, né? O povo não acredita. R$16,90. Olha o conjunto. Ó, emborrachado. Short, tudo moletom, com bolso, ó. Com cadastro. Olha aí, ó. Vem pra Truei, Rua Rio Bonito, 1565 no Brás, pessoal. Cobre qualquer oferta, a oferta que for, a Truei cobre. Você de Recife que tá aí vendo a live, a Truei abriu já, foi um sucesso a inauguração. Então esse é o kit que... FC. FC? 123 peças. 122 a R$16,90, Paulinha. A gente demo essa caixa, põe essa caixa aqui. Põe. Deixa eu pôr essa caixa aqui em cima. Pessoal, olha essa outra novidade. Pessoal, essa é a entrada da Truei. Esse é o showroom da Truei, esse é o Juvenal. Que fazia as lives, ele se aposentou. Pessoal, olha essa novidade. Marca Xumi. Kit com 30 conjuntos, Paulinha. 30 conjuntos para sacoleira. Aí, menino e menina. Sacoleira. Olha que lindo. Olha que show, ó. Olha que show os conjuntos, amiga. Kit pequeno, tudo combinando, ó. As olha que top. Masculino e feminino ainda para ajudar, ó. Com isso aí. 30 conjuntos, ó. Top. Chegou, isso chegou hoje, pessoal. É novidade. Vocês olha que conhecem a Truei, que vem aqui, que vê as lives, sabe que é novidade. Todo olha que top. É quanto que é um conjunto desse aí fora, amiga? No atacado. Quanto que é? Quanto é 16? 16? Não, esse daqui é um insulto você falar esse valor aqui, amiga. Porque aqui é... Aqui é uma briga. Aqui, preço. Esse preço aqui, não, só se for muito top a roupa. Ó, olha que aí, top. Ó. Quanto que tá aqui, Paulinha? Kit com 30 conjuntos. Mas, eu vou ser bem sério, esse daqui eu nem sei o preço dele. Nem sabe? Não. Esse não. Não sabe. Quanto que é, primo? Aí, ó. Hã? Quanto que é? Pode fazer 14,50. Quanto?
Sabe quanto que eu vou fazer? Com 32 conjuntos, amiga? Você vê que ninguém tem o preço da Truei com 30 conjuntos? Aí ele pensa. Hã? Ele tá pensando, pessoal. Eu não posso perder também, né, amiga? Eu tô dando as roupas, aí eu vou levar prejuízo também. Hã? 8 pontos. Não. Pega cá, pega leve, mulher. Pega leve. Mostra aí, Paulinha, mostra aí. Kit com 30 conjuntos. Masculino e feminino, do 1 ao 8. Eu vou fazer a 10,50. Aí, tá. Olha bom, o conjunto. Tá bom ou não? Merece palma, né? 30. Olha que top, pô. 10,50. Olha aí, ó. 10,50, patrão. Não existe. Olha o produto. Praça não Cordeira. É produto popular. Entendeu? Olha que top. 10,50, pessoal. É só na Truei, na rua Rio Bonito, 1565 no Brás. Caça vamos, com 30 conjunto. Vamos mandar Cordeira. O coraçãozinho aí pra Paulinha, pessoal. E pra esses preços. Se vocês pessoal, estão gostando do preço, manda o coração pra Paulinha. Manda um coração pra mim. Pessoal, não andem à toa, pessoal. Vem pra Truei, mostra a cara, Mazen. A mulher tá mandando mostrar a cara. Tá bom, deixa eu te mostrar a Mazen. Ó. 10,50, 30 conjunto. Olha aí, ó. Masculino e feminino, pessoal. Tudo trabalhado, as peças. 10,50, amiga. Chume. Hã? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Não existe esse chume. Preço. Chume. Quem anda à toa é porque quer perder dinheiro. Quem quer perder dinheiro? Quem não vem pra Truê é que quer perder dinheiro, pessoal. Vai andar à toa, vai se cansar, vai pagar mais caro, vão se iludir, frete grátis, mas 10,50, um conjunto? Não existe. Vamos para outro kit, Paulinha, que tem muita coisa para mostrar. Pode tirar essas duas caixas. Pessoal, eu vou mostrar um kit que eu fiz a live ontem de polo. Pessoal, tinha fila hoje de manhã para pegar esse kit aqui na Truei. Mas também tá top, né, mano? Também o preço? O preço. Piquê. Mostra aí, Paulinha. Olha essas fotos. Olha isso daqui, que lindo. Pessoal, vamos compartilhar, divulgar a Truei, deixar que mais pessoas conheçam a Truei, pessoal. A Truei é a maior distribuidora de saldo e ponta de estoque de grandes magazines. Abastecemos lojas de preço único, com mais de 25 mil modelos à pronta entrega, Paulinha. E o preço é o melhor do Brasil, eu garanto. Se achar mais barato, pode ser onde for, pode me mandar aqui. Cubra a oferta de qualquer um, Paulinha. Olha que top, pessoal. Olha que top. Olha essas polas. Agora, chegando no final de ano... Do P ao GG. Aqui, ó. Olha que show. Pessoal, vocês têm que vir pessoalmente pra você ver a qualidade. Olha essa branca que bonita, Paulinha. Ó. Quanto que tá essa pola? A gente falou ontem o preço. Vamos falar. Ó, a gente tem duas opções, né, Marcos? Vocês têm duas opções. Ou pacotinho com 12, que o Márcio fez a live ontem de 14,20. Ou a caixa fechada com 84 peças a R$13. R$13, uma polo dessa, pessoal. Não existe. Olha o olho da moça. Amiga, não existe preço igual a Truei, mulher. Não existe, não anda à toa. Masculino, feminino, infantil, o que você precisa, a gente tem aqui. Olha essa polo, gente. Olha que linda. Não, você vai achar uma polo dessa R$13. Só na Truei, Paulinha. Tamanhos variados, né? Tamanho variado. Do P ao GG. Do P ao GG. Existe esse preço, patrão? Existe. Nem boliviano consegue fazer esse preço. Olha que top. Ó. Pessoal, estão gostando da live? Manda o um coraçãozinho aí pra Paulinha. Vamos compartilhar, divulgar a Truei, pessoal. Deixar que mais pessoas conheçam a Truei. Rua Rio Bonito, 1565 no Brás. Essa é a entrada da Truei. A gente vai abrir aos domingos. Você vai vir amanhã, Juvenal? Com certeza. Das 8 ao meio-dia aos domingos, pessoal. Na Rua Rio Bonito, 1565 no Brás. Olha que top. Olha a variedade que vem na caixa, pessoal. Ó. Lindo. R$13. Então, esse é o kit Polo. Polo. A R$13 a caixa com 84 peças. 84 peças. Se você quiser com 12 peças. Ou o cliente pode pegar com 12 também. Não tem condição de pegar uma caixa. Pega com 12. Olha aí, qual é o preço de 12? 14,20. Não, faz 14, Paulinha. Faz 14. Arredonda. Esses coisas de 20 aí é. É ruim. É ou não é, amiga? Hã? R$14. Existe esse preço, amiga? Não existe, pessoal. Pessoal, esses preços que eu passo é à vista. Pelo amor de Deus. E cuidado com o golpista. A Truei não chama ninguém. Vamos para outro kit. Tira aqui, patrão. Polo. Pessoal, chegou de novo o kit Romeu. Esse kit aqui faz sucesso, pessoal.
Esse kit aqui dá até briga aqui na loja. Olha essas bermudinhas. Olha que top. Olha que lindo. Olha o conjunto. Todo trabalhado, com bolso, com cadarço. Ó. Ó o detalhe. Ele tem regata e camiseta. O kit de 30 conjunto que estão me perguntando chama Xume. Olha que top. Olha que show. Esse é o kit Romeu, pessoal. Olha as bermudinhas, ó, toda trabalhadinha. De moletim. Olha aqui, ó, emborrachado, pessoal, ó. Top. O shortinho saruel, ó. Top. Quanto bolso. Que tá esse preço aí, Paulinha? Quanto que tá Mas, esse conjunto? R$14,50. R$14,50? Faz R$13,50, Paulinha. R$13,50. Olha aí, o produto, ó. Amiga. Existe igual a Truei, amiga. Você andou o Brás inteiro hoje. Você viu igual a Truei? Ela veio de manhã, saiu. Saiu, você andou e voltou sem nada na mão, hein? Primeira vez, porque eu vim lá e já foi. Aí, ó. Vime forte, fala, amiga. Kit Romeu a R$13,50, pessoal. Com... Não existe esse preço, não. Gente. Pelo amor de Deus, vem aqui. Olha que top. Olha que show. Short de moletinho com bolso, ó. Cadarço. Ó, a Cleide Thomas tá chocada. Eu não sei por quê. Por quê, Cleide? Não sei o que aconteceu. Por que tá chocada, Cleide? Você tratou a Cleide mal? Ela veio aqui, Paulinha? Tem algum problema? Eu não trato ninguém mal. Olha que top. R$13,50. Um produto desse. Olha aí. Amiga, fecha as portas da loja, Juvenal. Fecha as portas da loja. Olha que top. Tá vindo com 100 peças. 100 peças. Olha que top, pessoal, ó. R$13,50, patrão. Você vende um conjunto desse tranquilo, pra queimar mesmo, Black Friday. A R$30 ganhando. Hã? Ó. Olha aí, ó. Olha que show. Olha essa daqui, pessoal. A Truei é a única distribuidora que não aumentou preços. Alguns kits aumentou, não vou mentir. Mas 90%, a gente tá até abaixando os preços. Esse é do 1... Esse vai vir do 1 ao 8. Não, não, é do 1 ao 10, se eu não me engano. Do 1 ao 10. Do 1 ao 10, esse pessoal. É do 1 ao 10, pessoal. Kit Romeu, caixa com 100 conjunto. Do 1 ao 10. Do 1 ao 10. Só masculino a R$13,50. Só na Truei. Vem aqui, Paulinha. Só na Truei. Vem aqui. Pessoal, essa é a entrada da Truei. Cadê o papel do hotel, Paulinha? Tem que fazer uma pausa, né, Paulinha? Porque eu fico com a garganta meio... Pessoal, a Truei tem o hotel. Hotel Numas... Localizado na rua Silva Teles, 718. Pessoal, não é qualquer hotel não, com quarto e banheiro. É um apartamento, pessoal. Apartamento, ó, cozinha, sofá, Netflix, quarto, ar-condicionado, tudo por R$130 por pessoa. Pessoal, aqui você tem tudo. Roupa barata, hotel, tem estacionamento aqui do lado. O que você precisa tem aqui, pessoal. Anda à toa quem quer perder dinheiro. Então vem pra Truei. Fica hospedado no Hotel Numas e vem direto pra Truei. Quer melhor que isso, Paulinha? Eu sei que eles querem mais. E amanhã, domingão, das 8 ao meio-dia, pessoal. Estamos aqui, igual todo dia, né? Até feriado, domingo, tudo. Vamos pra outro kit, Paulinha. Pessoal, olha a coisa nova da Mimos que chegou aqui na Truei. Mostra aí, Paulinha. Conjunto aí, Mimos, menino e menina. Olha shortinho que top. De moletinho, ó. Estampadinho. Ele vem tactel e moletinho. Quanto que tá esses conjuntos, Paulinha? Ah, R$13,50, Márcio. Quanto? R$13,50? Não, não, Paulinha, não. Não? Não. Olha aí, ó, pessoal. Se ele tá falando não e tá pensando, porque preço bom ele vai dar. Ó, masculino e feminino. Caixa com 120 peças, do 1 ao 8. Ó. R$10,90, Paulinha. R$10,90? Tá barato ou não, amiga? Existe preço igual a Truei, amiga? Então fala pro povo não andar à toa, mulher. Aí, ó. Vem ficar rico aqui, mulher. Quanto que eu fiz? R$10,50. R$10,90. Não foi R$10,90. R$10,90. Amiga, ajuda, amiga. É, mãe. Aí, ó. R$10,90. Caixa com 100 conjunto. Menino e menina do 1 ao 8. E se achar mais barato... Patrão, cobre a oferta. A oferta que for, pessoal. Vem aqui na Truei, Rua Rio Bonito, 1565 no Brás. Joyce, o WhatsApp da vendedora tá no link aí do vídeo. 120 conjunto, pessoal. R$10,90. Shortinho tie-dye, tá na moda, Márcia. Viu?
R$10,90. R$10,90, Paulinha. Tá top, pessoal. Ó, masculino e feminino. Shortinho tudo estampadinho, ó. Pessoal, você que não consegue vir dia da semana, não tem tempo. Amanhã a Truei vai abrir aos domingos até o fim do ano. Olha das 8 ao meio-dia, pessoal. Você que gostou de algum kit, né? Vem amanhã. Olha que top. Amanhã você já vem, já pega seu kit. Olha aí, ó. Esse é o kit mimos. Vem do PBB ao 8. Olha que lindo, ó. Tudo bem trabalhadinho, pessoal. A R$10,90 mais. De graça. Pula o kit, Paulinha. Olha aí, ó. Masculino e feminino, viu, pessoal? Caixa com 120 conjuntos. 120, Paulinha? 120 conjuntos. Vamos mostrar uma bermuda filé que chegou aqui, é de... Tá ali. Tira aí, tira aí. Pessoal, essa é a entrada da Truei, Rua Rio Bonito, 1565 no Brás. Manda o pessoal vir, mandar o coração da Paulinha. Ninguém tá te mandando nenhum coração, Paulinha. Pessoal, esse que o Mário tá fazendo, nem eu mais mereço. Quem merece... Manda o coração, vamos compartilhar, divulgar a Truei, pessoal. Olha as bermudas que a gente recebeu, pessoal. Femininas do P ao G3. É do P ao G3. Olha aí, ó. Tudo na moda, ó. Olha que show. Olha essa bermuda. Quantas bermudas vem no kit? Pergunta lá. Quantas bermudas vem no kit desse? Olha que lindas. Ó. Quantas bermudas vem no kit? Vai mostrando aí. Quanto que tem essas bermudas, Paulinha? Ah, mas... Eu não sei o preço, mas vou falar assim, como você joga preço barato, né? Ah. 122 bermudas, quanto? Não, Paulinha, não. R$8,90. Do P ao G3. Olha aí, pessoal. É viscolaicra isso, amiga. R$8,90, pessoal. A caixa com quantas? Quantas? 122 bermuda. Do P ao G3. Do P ao G3 a R$8,90. Não, você vai achar pro site. Não existe, pessoal. E se achar mais barato, pode me ligar. Patrão. Vai até Caruaru, Santa Cruz. Se achar mais barato, eu vou dar a caixa de graça. Hã? Pessoal, então vem pra Truei. Vem pra Truei, Rua Rio Bonito, 1565 no Brás. Vamos pra outro kit, Paulinha. O que tem aqui embaixo desse? Eu tô indo rápido, pessoal, pra vocês conseguirem ver tudo. Tudo, é. Entendeu? Deixa a caixa pra trás, porque devido ao horário, pra não ficar uma live tão cansada. Com certeza. Paulinha, aí, camiseta masculina adulta. Olha que show, pessoal. Ó, chegou essa daqui também, chegou ontem. Olha que show. Caixa vem com 100 camiseta. Com 100 camiseta a caixa vem, ó. Olha a variedade que vem na caixa. 120 peças, pessoal. É, Vera Leão, Rua Rio Bonito, 1565 no Brás. Próximo ao Pajé Brás, Bar do Jô. 120 blusas. Olha que show. Ó, do P ao GG, olha a variedade. Top. Quanto você vai fazer essa, Marcos? R$10,50, Paulinha. R$10,50. Pessoal, olha só. A marca pode chamar ela como leve. R$10,50, camiseta masculina. Caixa com 120 peças. Caixa com 120? Olha 120 linda. Camiseta. Top, pessoal. Top, top, né, Paulinha? A marca é leve, 120 camiseta, R$10,50. Vem pra cá, Paulinha, vem pra cá. Pessoal, olha essa bermuda adulto de moletom que chegou na Truei. Mostra aí, ó. Tudo com bolso e cadarço, pessoal. Ó, olha os bolsos. A caixa tá vindo com 100 bermuda. Deixa eu passar um pouquinho. 100 bermuda, Paulinha? 100 bermuda. Olha só. Olha que linda, ó. Do P ao GG, pessoal. Do P ao GG. Tudo com bolso, ó. Tudo bem trabalhado, ó. Com cadarço, ó. Pessoal, cadê o coração da Paulinha? Vamos compartilhar, divulgar a Truei, pessoal. Deixar que mais pessoas conheçam a Truei. Quanto que tá essas bermudas, Paulinha? R$11,50, Paulinha. R$11,50, moletom. Um cadarço. R$11,50 e dois bolsos. Tá barato ou não? É. Ela tá nervosa aqui, ó. Hã? R$11,50. Caixa com 100 peças. Caixa com 100 bermuda. Do P ao GG, pessoal. Pessoal do Instagram continua no coração.
Aí, ó. Aí, ó. Cadê o coração da Paulinha, gente? Cadê o coração da Paulinha, pessoal? Aí, até hashtag Paulinha. Manda aí o hashtag Paulinha, pessoal. Truei. Hashtag Truei Paulinha, né, Paulinha? Truei, primeiramente, né? Depois Paulinha. Pessoal, olha esses conjuntos. A marca é Gabi's Kids. Olha esse daqui, amiga. Olha o conjunto. Olha o conjunto. Olha que lindo. Shortinho estampadinho. Ó. Do 1 ao 8. A caixa vem com 50 conjuntos. Quanto tá esses conjuntos, Paulinha? Mazin. 12,50? Quanto? 12,50? Ela tá doente hoje, a Paulinha. A Paulinha hoje não tá passando bem. É novo. Vem, Juvenal. Vem, Juvenal. É novo, eu tô chutando que vale. Ah, vai pegar o teu lugar, hein, Paulinha? Ô, mas é novo, eu tô chutando que vale. Ah, é? Sabe quanto que eu vou fazer? Não é, amiga? Não vale uns 12? Vale. Se depende, amiga. Não vale uns 12. Vale, você acha que vale? Vale, mas... Você vai fazer mais barato? Olha lá. A cadela vai fazer mais barato? Quanto? Ó, não tem muito. Vou fazer ela, sabe a quanto, Juvenal? Pra vocês verem como não existe Guatruei. R$8,90. Pessoal. Isso não vai durar. Já tô falando. Não vai durar. R$8,90. Kit Gabi Kids. Só feminino. E se achar mais barato, pode vir procurar. R$8,90, Paulinha? De graça, Mazin. Ah, de que... graça. Não, não, ninguém, não existe igual, Paulinha. Olha aí, ó. Mas repete aí, pessoal. Isso aí é preço à vista, Mazin. Preço à vista. E não é coisa de giro, pessoal. Não sei se vai ter amanhã. Pode ter como não ter, entendeu? É. Hoje tem. Hoje nós estamos mostrando que tem. R$8,90, pessoal. Conjunto feminino a R$8,90. Existe esse preço, amiga? Numa crise que a gente tá hoje? Não existe. Gabi. R$8,90 um conjunto feminino. Mostrei no início também. R$8,90. O que, que o pessoal quer mais? Hã? Eu não sei, mas tem o que falar. Porque é hotel, não tem que falar. Vou dar. Quer que eu dou de graça? Quer que eu dou de graça? Então não. Todo mundo precisa trabalhar. Puxa aqui essa caixa. Pessoal. Olha essa coleção Alto Verão da marca Lana Azul. Olha que lindos os conjuntos. Olha essa sainha. Olha que top. Combinando, ó. Tudo combinando, pessoal, ó. Olha que show. Esse kit, ele vem masculino e feminino. Olha pessoal. Que lindos os conjuntos. Esse é short sainha? Não, é só sainha. E é Black Friday, né, amiga? Tem que aproveitar os preços. É. Não, aqui todo dia é Black Friday. Todo dia, ó. Oh. Olha só. Com short de moletinho, ó. Tudo combinando. Olha a camiseta com detalhe. Hashtag Truê, hashtag Paulinha, coração. Cadê o coração da Paulinha, pessoal? Vamos compartilhar, divulgar a Truê, pessoal. Shortinho Saruel. Tá vem pra Truê mudar de vida. Onde vocês vão pagar? R$8,90 no conjunto, Paulinha. Só aqui mesmo, assim. Quanto que é esses conjuntos aí da Lana Azul, Paulinha? R$15,50, Mazin. Olha aí, ó. É, esse é R$15,50 mesmo, pessoal. É, coisa boa. Olha aí, ó. Olha que top. Esse conjunto é todo trabalhado. Caixa com 100 peças, do 1 ao 8. Tudo bem trabalhadinho, ó. Ó, combinando, ó. Masculino e feminino, pessoal. Ó. Ó os detalhezinhos, ó. Do 1 ao 8, pessoal. Masculino e feminino. Esse é o kit Lana Azul. Ó, com bolso, ó. Bonita, né, amiga? Olha isso aqui que lindo, ó. Ó. Olha que show. Então, kit Lana Azul, caixa bem com quantos conjuntos? Com 100 conjuntos. É 100 ou 70? Com 100. 100? 100. A R$15,50, o valor desse kit sai R$1.550, pessoal. Olha aí, ó. Tudo assim, ó. Shortinho trabalhado. Esse tá bem elaborado. Caixa bem masculino e feminino. Então, kit Lana Azul. A R$15,50. Vamos para outro kit. Pessoal, olha esse kit da Liqui Kids.
Olha esses conjuntos femininos, pessoal. Que top. Olha aqui. Ó, vem com legzinha. Mostra aí, Paulinha. Esse é só feminino, pessoal. Só feminino. Olha que lindo. Olha esse short, ó. Esse aqui também é novidade, pessoal. Esse tá vindo com quantas peças, sabe, Júnior? É 100. Make kits. 100. 100 peças? 100 peças. Do 1 ao 14, pessoal. Olha do... aí, ó. Não, do 1 ao 10 ao ou 10. 14? Do 1 esse, ao 10. Ao 10. Olha essa bermudinha que top, ó. Caixa com 100 peças. Quanto você vai fazer isso, Mazen? Pode fazer a R$12, Paulinha. R$12? R$12. Olha aí, pessoal. Ó, tudo bem trabalhadinho, do 1 ao 10, só feminino. Ó, olha. Short sai, ó. Olha que top, ó. Olha que show. Mostra aí, Paulinha. Só feminino, do 1 ao 10. Caixa da Link Kids. Olha que linda. Ó. Olha esse short saia, que show. A R$12, Márcia. R$12, Paulinha. Show. Sai R$1.200 o kit. Caixa com... Barato ou não, amiga? Olha o produto. Vamos para outro kit. Vamos para outro kit. Deixa ele tirar aqui a caixa, Paulinha. Vamos ver o que tem embaixo aí. Ah, esse é o Infanto Juvenil, que tinha olha acabado aí, e chegou. E do chegou 10... de novo. Qual que é o tamanho? Esse vem do 10 ao 14. Do 10 ao 14, pessoal. Esse olha é que top. Muito procurado, ó. Que é difícil juvenil. Olha aí, ó. Bom para sacoleira também, porque a caixa vem só com 60 conjuntos. Do 10 ao 14. Olha o detalhezinho, ó. Do 10 ao 14. Quanto que tá ele aqui, Paulinha? Ele aqui, mas a gente tá vendendo a R$14,50. Pode fazer a R$13,50. Do 10 ao 14. Olha aí, ó. É o 16 ou é 14? Vem do 10 ao 14. Do 10 ao 14, R$13,50, pessoal. Caixa com 60 conjuntos. Caixa com 60 conjuntos. Só juvenil, ó. Pra você só que tá juvenil. Comendo. Olha aí, que lindo, ó. Esse é bom pra sacoleira. Pra você que tá começando, quer uma caixa tamanho maior, ó. Olha aí, ó. R$13,50 cada conjunto. R$13,50, pessoal. Rua ah, Rio Bonito, 1565 no Brás. Qual o conjunto? A caixa que tava em cima dessa. É, aquele era o Leak Kids. Ele fez a R$12,00 o Leak Kids. 12. Olha que lindo, ó. R$13,50. R$13,50, Infanto Juvenil. Peças, do 10 ao 14. Barato ou não, Paulinha? De graça, mas não de baixar juvenil nesse preço. Só na True, Paulinha. E sem contar que ninguém acha juvenil pra ele. Pode caçar, que é difícil. Tem masculino e feminino. Como masculino não é novidade, a gente não colocou na live. Mas a gente tem também só menino do 10 ao 14. Olha esses conjuntinhos também, novidade na Truei. Polegar Kids. Mostra aqui, Paulinha. Ai, olha que lindo. Olha isso daqui, pessoal. Olha que top olha esses conjuntos. Olha que bem lindo. Bem modinha. Masculino e feminino, pessoal, ó. Do 1 ao 8... Olha que lindo. Ó, shortinho, ó, saruel. Olha esse que olha show. Que top. Olha esse detalhe, pessoal. Olha aí, ó. Benedita, sim, mandamos por excursão, sim. Jaqueline, Recife, é só você pôr aí, Truei Recife, que vai aparecer a página. Olha que show, pessoal, ó. Vem masculino e feminino. Esse tá vindo, acho que com 100 peças, né, Márcia? 100 peças. 100 não, peças. Não, acho que é menos. É 100? Ou 100 ou 80, pessoal. Rádio, esse daqui essa tá aqui é com 100? Quantas? 100 peças, pessoal. 100 peças, ó. Kit Polegar Kids, menino e menina. Caixa com 100 peças. Caixa com 100 peças, do 1 ao 8. Quanto tá cada conjunto? Você não sabe, né? Não, uns 13,50. Eu falo até baixo, com medo de ser mais. Você viu, né, amiga? Agora que eu falei muito. Ó, que você falou, vou fazer R$12,50, Paulinha. Olha aí, ó. R$12,50. Cobri a oferta da Paulinha aqui, tá doido? R$12,50. Olha aí, pessoal, ó, bem trabalhadinho, ó. R$12,50 cada conjunto. É, Alexandra, por favor, não deixa seu contato aqui. Tem golpista que chama. A Truei não chama ninguém. Toma cuidado, pessoal, com isso. Cuidado. Olha que lindo. Ó, não te vai achar um shortinho desse, Saruel. Regatinha a R$12,50. Só na Truei. Olha essa bermuda, ó.
R$12,50. Só na Truei, Paulinha. Ó, olha a variedade que vem na Rua casa, Rio Bonito, 1565 no Brás, pessoal. Vem masculino e feminino. A R$12,50. Vamos pro outro kit, Paulinha. Vamos pro outro kit. Vamos que eu quero mostrar tudo. Tentar, né? Olha esse daqui também, novidade, Polo Sul. Olha que lindo os conjuntos. Bermudinha tactel. Ó, estampadinha. Ela vem camiseta e vem regata na caixa. Esse é só masculino, pessoal? Só masculino, pessoal. Olha que lindo. Esse a caixa vem com 50 conjuntos, né, Márcio? 50 ou 100? Acho que é 100. Acho que é. Olha aí, ó. Vem bermudinha estampada e lisa, pessoal, ó. Só masculino, do 1 ao 8. Vem regata também na caixa, ó. Olha que lindo, ó. Tudo bem trabalhadinho. Quanto você vai fazer, Mazin? R$11,50? Agora eu acerto. R$11,25. Olha! Você tá vendo, amiga? R$11,25. Hã? R$11,25. Já te ensinei, Paulinha. Ah. Não é assim, você tem que jogar lá em cima pra mim dar o preço. Você tá vendo, né, amiga? R$11,25. Olha que top. Olha aí. Caixa tá vindo. Bonito ou não, amiga? Eu acho que essa é com 50 conjuntos, Márcia. 50? 50 conjuntos. Ou é 50, é com 50 ou é 100? É com 100. Polo Sul. 50 conjuntos, pessoal. A 11,25 que o patrão não deixou. 11,25. Né? Tá bom, Paulinha? Tá. Gostou, ótimo. Paulinha? Tá feliz? O pessoal aí que tá bem feliz. Não tá, não? Vocês estão felizes, amiga? Tá feliz, Paulinha? É. A amiga aqui falou que tá bem feliz, ó. Vamos aqui pra outro kit. Cadê o kit que tava aqui da Maíndra? Cadê? Pega pra mim. Olha essa marca nova, Mini Love. Chama Mini Love. Olha os conjuntinhos, que top da Mini Love. Também exclusividade Truei, novidade. Olha que lindo. Pessoal, olha esse tactel. Olha o tactel, amiga. Ó, segura. Olha o tactel leve. Né? Mini Love. Olha aí, pessoal. Vem masculino e feminino. A caixa vem com 100 conjuntos, pessoal. Olha, amiga, pessoal, olha o produto. Não tem noção desse tactel. O tactel é bem... Aonde se arruma uma distribuidora com tanta novidade assim, amiga? Tá, não tenho nem lugar mais pra pôr mostruário aqui no showroom. Olha, olha que aí, top. Ó. Ele vem do 1 a 8. Até 8? É, acho que até 8, pessoal. Ó. Do 1 a 8. Adriana, Rua Rio Bonito, 1565 no Brás. Abriremos aos domingos até o fim do ano, das 8 ao meio-dia, pessoal. Olha que lindo. Olha aí, ó. Olha, dinossauro. Quanto tá esse conjunto, Paulinha? Mazin, eu vou te falar o preço que eu acho que ele vale. R$16,00. Bem trabalhadinho, ó. Esse é novo também, pessoal, que chegou. Eu tô dando preço pela qualidade. Mais uma que eu vez, Paulinha. Aqui. Você quer acabar com meus preços? Mais uma vez. Quantos? Tô vendo pela qualidade que tá aqui. Tá bem trabalhado. Não, isso é bem trabalhado. É. Olha só. Ó, masculino e feminino. Vou fazer, sabe a quanto, Paulinha? Quanto, você fala se tá bom preço, amigo. R$14,50. Tá bom ou não? R$14,50, pessoal. Olha o conjunto todo trabalhado. A marca chama Mini Love, a R$14,50. Ele vem masculino e feminino, do 1 ao 8, pessoal. Ó. Amiga, pega nesse tactel. Pega no tactel. Não, tactel diferenciado. Não tactel pesado, ó. É aquele duro, né? Não. Olha aí, ó. Kit então, Mini Love, caixa com 100 conjunto a R$14,50. Do 1 ao 8. R$14,50. Barato ou não, Paulinha? De graça, Márcia. Nessa qualidade, eu chuto até R$16,00 com medo dele falar que é R$18,00. Agora aqui, essa é uma marca também aqui que é bate caixa aqui, ó. Mexeram aqui. É. Mexeram na caixa. Mexeram. Foi você? Não. Ah. É? Foi você, né? Não. Hã? Não. Foi, você tá olhando aí, você só tá... Tá Esse é o AMI, pessoal, também exclusividade Truei. Toda semana tem esse produto. Olha o produto, olha os conjuntos, pessoal. Mostra aí, Paulinha.
Só feminino, do 1 ao 8. Ó, que lindo, ó. Com pedraria, ó. Tudo assim, ó. Foi você, né, amiga? Foi não. É? Esse vem 100. Foi não. Foi não, amiga? Não. Senão não vai te dar desconto, né, amiga? É. Não, mas não foi mesmo, não. Tô brincando. Vamos mexer. Se assumir, vai dar desconto. Não, ó. Alô? Você é da onde, amiga? Você é da onde? De Minas, aí, ó. Povo de Minas. Hã? Ó, mostra aí, Paulinha. Quanto? O último. Qual? Que saiu agora, como que é o nome dele? Mini Love. Mini Love. Olha que lindo, pessoal, ó. Olha que top. Quanto que tá esse conjunto da AME? R$13,50 a gente vende aqui, Márcio. É? R$13,50. R$13,50? Quanto, primo? Fala aí, primo. Quanto? Não. Vai, vai ficar falando de locareira, agora eu tô colocando tudo lá embaixo. Tá bom assim, gente? Aí, ó, aí, ó. Vou fazer, sabe a quanto? É. 11,80. Olha aí. 11,80. E se achar mais barato, pode vir aqui. Aí, ó. 11, quem pagou 14 mil, não vem reclamar. Depende da live, depende do sábado, né? Então hoje tá animado, né? Amiga? É, depende do sábado. 11,80, amiga. Sem peça. Existe esse preço em algum lugar, amiga? Nunca! Olha. Ó, não, você vai achar um conjunto desse. Quanto você fez? 11,80? 11,80. Vamos quebrar? Vamos fazer o quê, primo? Hã? Meu Deus, eu acho que amanhã vai acabar. Né? Então, pessoal, vem correndo, pega o kit AME a 11,80. Ó, filho, ele é tudo assim, tudo bem trabalhadinho, amiga. Ó, e tudo combinando, tá vendo? A bermuda com a camisetinha. Top, né? Então, esse é o kit AME, pessoal. 12 e? 11 e? 80. Hã? 11,80. Olha aqui, mais novidade. Ó, bom também pra sacoleira, esse kit aqui, ó. Kit MIA feminino, pessoal, do 1 ao 12? Do 1 ao 12. Do 1 ao 10, Paulinha. Do 1 ao 10. Ah, o feminino, 10. É, esse é novo. Esse chegou ontem. Olha aí, pessoal, ó. Só feminino. Caixa com 70 conjuntos. Caixa, kit Mia. Mia. Olha aí. Até o 10, pessoal. Só menina. Tudo na modinha, ó. Quanto que é, Paulinha? Dá até medo de falar agora. Depois... É, cuidado, Paulinha, cuidado. Essa é a coleção pessoal, nova do cadê o coração da Paulinha? Vamos compartilhar, divulgar a Truei, pessoal. Não andem à toa, Rua Rio Bonito, 1565 no Brás. Essa é a coleção nova, R$14,50, Márcio? Não, pode fazer do preço de antes, R$13,50. R$13,50? R$13,50. Então aí, pessoal, R$13,50 o kit Mia. Com 70 conjunto. Do 1 ao 10. Vamos para outro kit, Paulinha. Pessoal, olha aqui, ó. Olha esse kit aqui. É o Mundo Mania. Mundo Mania feminino. Também é semanal que tem ele aqui. Mostra aí os conjuntos, Paulinha. Mostra aí os conjuntos, Paulinha. Caixa com 90 conjuntos feminino. Do bebê ao 8. Quanto que é, Paulinha? Aqui, mas a gente tá vendendo ele a R$10,80. R$10,80? R$10,80. R$10,80? É. É, R$10,80. Tá bom, né? É. Sabe quanto eu vou fazer, Paulinha? Sabe quanto eu vou fazer? Quanto mais, hein? Vou fazer a R$10. Tá ótimo. R$10. R$10. Quanto tava, Juvenal? Você já comprou o dele? Você já comprou? R$12,00. Vou fazer a R$10. R$10, pessoal. E se achar mais barato, pode me procurar. Não tem como, mais. Não, pessoal, preço à vista. É. É? No R$10? É? R$10. Do P ao 8. Mundo Mania Feminino. Pessoal, vocês não têm noção. Aí, não existe preço igual a Truei. Tudo aumentou aí fora. Aumentou não, amiga? Tudo, tudo. E aqui? Aqui só abaixando. Aqui só abaixando. Hã? Olha aí, ó. Ó. Aí, ó. Viu aí, ó? R$10? R$10. Pessoal, tava R$10,80 aqui no atacado. Tava R$10,80 ontem. R$10. Caixa com 90. Vamos voltar pra cá, pra frente. Vem cá, Paulinha. Vem cá.
Vamos voltar aqui. Vem cá, vem cá, vem cá. Mais um kit sacoleira, kit Mahindra, que chegou. Mostra aí. Esse kit é com quantos, primo? Kit com 25 conjunto infantil. Tudo com short de moletinho. Tudo pessoal. Com short de moletinho. Quanto que tava aqui? Quanto que tava? Eu já falo, quanto que tá? Quanto que tá aqui? Quanto? Acho que R$11,90. Quanto? R$11,90. R$11,90? É. Tava R$11,90? Tava. Que, primo, é Black Friday, cara. Black Friday. Tem que fazer promoção, cara. Hã? No quanto final tava, da live, Paulinha? Eu não sei o que será de mim, pessoal. Quanto tava? R$11,90. Ó, shot de moletinho. Olha aí, ó. É? Pacote pra sacoleira com 25 peças, pessoal. Do 1 ao 8. Olha que lindo, ó. Quanto tava, Diana? Ó. Olha aí, ó. Ó, a bermudinha tudo com... Pode fazer kit com quantos conjuntos esse? 25. Pode fazer a 11. 11, Black Friday, amiga, R$11. Kit com 20 e... 25 conjunto. Olha aí, pessoal. R$11, não pessoal. Não vai achar um conjunto desse a R$11. Nunca, reais. Nunca. Olha que top. Aí, ó. Então, mas... Barato ou não, Paulinha? De graça, Márcia. De graça? Graça? Vamos ver o que tem embaixo, Paulinha. Ó. Vem cá. Esse é o kit Mia masculino. Olha aí, ó. Esse é top. A gente mostrou o feminino e tem dele masculino. Masculino. Também, olha que lindo. Com 70 conjuntos, pessoal. Ó. Como é o nome? Mia. Masculino. Que a gente mostrou o feminino. Esse é a linha prêmio. Tava R$14,50. É. Te mostro ali. Era pra quanto? Tava R$14,50. Quanto que tá, Paulinha? R$14,50. Vou fazer a R$13,50. Pode chamar ele de Mia Prêmio. R$13,50. Não dá, amiga. É tudo de moletom com cadarço. Ó. Reforço na gola. Olha aí, ó. Olha que top. Tem taquetel e moletinho. Ó. A R$13,50. Pessoal. É pra ficar rica, amiga. Pega essa caixa, mulher. Olha que pega essa caixa. É tudo combinando, pessoal, ó. Então esse é o kit Mia, caixa com 70 conjuntos. R$13,50. R$13,50, pessoal. Olha, vamos para outro kit, Paulinha. Vai. Pega, põe essa caixa aqui em cima, aqui, ó. Essa aqui, ó. Pessoal, vou mostrar um kit para vocês que chegou ontem, do 1 ao 14. A marca é a Galerinha. A gente tinha dele do 1 ao 8. É, agora... Esse é do 1 ao 14. Mostra aí, Paulinha. Olha que lindo esses conjuntos. Olha que lindo os conjuntos, pessoal. Olha essas bermudinhas femininas, ó. Do 1 ao 14, Diana. Olha o detalhe, ó. Com glitter. Masculino e feminino. Do 1 ao 14. Isso é bom ter um kit completo, pessoal, ó. Do 1 ao 14. Masculino e feminino. Pessoal, de novidade. Quanto tá aí, esses ó. Daí, Paulinha? Esse daqui, Mazen. R$15,50? Vem do 1 ao 14? Olha que show. Pode fazer a 15, Paulinha. R$15 do 1 ao 14. Olha do aí, 1 ao 14. Não, você vai achar uns conjuntos desse a R$15. Vindo juvenil, numa qualidade dessa, ó. Do 1 ao 14. Ó, com bermudinha trabalhada, ó. Masculino e feminino. A caixa tá vindo com 100 peças. Olha aí que show, ó. A Camila tá falando que é golpe. O que que é golpe, eu não sei. É, o que que é golpe, hein? Paulinha, é golpista? É isso que você quer dizer, amiga? Hã? Pessoal, cuidado com golpista. Truei não chama ninguém. O sinal tá mal? É? Deixa eu ver. Viu, Paulinha? Vamos falar que tá mal. Voltou ao normal? Dá uma olhada aí. Kit a galerinha do 1 ao 14, coleção Alto Verão. Pessoal, isso é novidade. Quanto que eu fiz, Paulinha? Você fez R$15, Márcia. R$15, pessoal. Masculino e feminino. Masculino e feminino. Marca aí a marca, ó. A galerinha. Olha aí, ó. Olha a etiqueta, R$15 do 1 ao 14. Masculino e feminino. Ainda tá travando, pessoal? Pessoal, cuidado com o golpista. A Truei não chama ninguém. O golpista tá na área aí, Paulinha. Pois é, pessoal. Toma cuidado, porque assim, ó, o golpista vai chamar vocês falando que é da Truei. Usa meu nome, usa o nome da Vanessa, da gente. Aí, a Rita tá online de Goiânia aqui com você, olha, hein, Paulinha? Aí, Rita, ó, pra você, tá, nega? Então vocês tomam cuidado que a Truei não chama ninguém. Se chamar falando que a Truei é golpe, pessoal. Cuidado. Olha aqui, ó. Olha aí, ó.
Quanto? R$15 no Mall 14. E se achar mais barato, vai levar a caixa de graça. Escutou, Rita? Até aí onde você tá? O pessoal que tá vendo a Rita, onde ela tá, se achar mais barato, pode me procurar. Vai levar de graça. Não existe, Rita. Vem pra cá, Rita. O que você tá fazendo aí? Volta, Rita. Pessoal, camiseta long line masculina adulta. Mostra aí, Paulinha. Olha só, novidade. Olha essa peça, pessoal. Olha esse produto. Olha isso daqui. Olha que top. Do P ao GG. Long line da marca Ebenezer. 90% camiseta e 10% regata. Quanto tá, Paulinha? É, melhor você nem falar, Paulinho. Deixa eu falar. Fica quieta aí, vira aí. Olha que top, pessoal. Bem trabalhado, ó. É, quanto vale uma camiseta dessa? Long line. Fala aí, amiga. Fala que eu te defendo. Fala, amiga. Long line. Que? Não, a minha não. Vou fazer, Paulinha. R$10,90. Eu ia falar 13. Quanto? 13. Quanto, primo? Fala aí, primo. Já queimou bastante, viu? Hã? O quê? Já queimou bastante. 120? Então é muito pra vender a R$10,90. R$10,90. Hã? R$10,90. Faz a R$10,50, vai, Paulinha. Olha aí, pessoal. R$10,50. É, 120, né? A caixa é grande, pô. R$10,50, long line masculino. Olha que top. Caixa com 120 camisetas do P ao GG. R$10,50. Tá, eu ia falar 13, pessoal, tá vendo? Hã? Eu ia falar 13. Você ia falar 13, Paulinha? Pra deixar o Mazen falar, né? Tá mais barato. Pessoal, pra venda à distância, tem o link aí na descrição. Pode chamar a Vanessa. Vamos pra outro kit, Paulinha. Ah, esse é o kit aqui, é bate-caixa. É o Pimentinha. Não, esse é o Pequetitos. Não, esse é o Pequetitos. Olha só, masculino e feminino vem essa caixa, pessoal. Pequetitos, pessoal. Olha aí, ó. Do 1 ao 8. Quanto? Masculino e feminino. Quanto tá aqui, Paulinha? Pode falar a verdade. Quanto? R$11,50 você fez. A gente fez uma live dela. R$11,50? R$11,50. 100 peças. Olha aí, pessoal, ó. R$11,50. A caixa com 100 peças, masculino e feminino. Olha a bermudinha, ó, que top. Eu vou fazer à vista, à vista, aqui na loja, 11. R$11,00? R$11,00, pessoal. R$11,00. Mas, explica aí, quem comprou a R$11,00? Não, esquece, pessoal. Esquece. R$11,00, Piquitito, à vista. Na Truei, R$11,00. A distância, mantém os R$11,50. À vista, R$11,00, pessoal. Olha aí, a caixa com 100 peças, masculino e feminino, do 1 ao 8, pessoal. Ó. Onde que vocês encontram no dia de hoje um conjunto desse a R$11,00, amiga? Existe? Não existe, pessoal. Olha que olha esse daqui. Ó, olha que lindo, ó. Top, Paulinha. Vai rápido, tem muita coisa pra mostrar, Paulinha. Eu tô correndo, mas... Olha aí, pessoal, ó. Pessoal, a Truei tá abrindo aos domingos até o fim do ano, das 8 ao meio-dia, na rua Rio Bonito, 1565, no Brás. R$11,00. Nem então, mostra mais, nem Paulinha. Você é doida. Tira isso daqui. Tira isso daqui. Ó, vou fazer uma promoção aqui de um kit que tá aqui, ó. Pera aí. Pera aí, vem cá. Que... Essa daí é o quê? É dali? Não, mas ali é só feminino. Hã? Tira ali, tira dali esse conjunto aí. Põe na caixa. Pra não fazer bagunça aí depois. Pessoal, olha esse kit aqui e põe ali. Conjunto masculino, marca Folia. Vem quantos conjuntos? 30, primo? 36. 36 conjunto masculino da marca... Põe aí, isso, Paulinha, isso. Marca Folia masculino com moletomzinho embaixo... Quanto tá aqui, primo? Pode fazer mais R$11,50. Não, aí não é promoção. Fazer 36 peças, mano.
Não é promoção, primo. Pode ser 33, pode ser 200, primo. É, é ou não é? Promoção, é promoção, né? Ó. Olha aí, pessoal. Só masculino. Faz a 9,50, Paulinha. Olha aí, ó. Tá bom o preço ou não? Se achar mais barato, me procura. Pode, eu vou ficar aberto até as 5 hoje. Vai andar no Braz e vem me falar. Que eu vou te dar de graça a caixa. Hã? Oi, até 5? Até... Vai procurar. Se achar mais barato, 9,50, amiga. 32 peças? Só na Truei, mulher. O que, que ele falou? Aí, o esposo da... Como chama? Corujinha Baby. Cara. Aí, ó. Aí, ó, teu esposo, amiga. Aí, ó. Também quantas peças? 32? 32 a 9,50. Promoção válida até segunda. Quem comprou, comprou. 9,50? 9,50. Hã? Tá louco? Hã? Vamos aqui, vamos aqui. Pessoal, kit de bermuda de moletom infantil. Olha aí, ó. Olha que top essas bermudas. Olha que linda, amiga. Toda trabalhada. Tudo moletinho com cadarço. Tudo moletinho com cadarço, trabalhado. Olha que show. Vira aí ela, Paulinha. Ó. Quanto tá essas bermudas, Paulinha? Ah, mas tem 10 reais. Quanto? 10. 8,50. Olha aí, pessoal. 8,50. Barato ou não, amiga? Ela 8,50, mulher. 8, aí, ó. Hã? Que lugar de Minas você é, amiga? Betim. Betim? Olha aí, ó. Caixa tá vindo com 90 bermuda. Quanto você fez, Márcio? 8,50. 8,50, pessoal. Tudo assim, ó, de moletinho, ó. Paulinha vai acabar abrindo uma loja. Vai ver, vai sair daqui. Quem sabe, quem sabe. Não, mas sair daqui eu não saio, não. 100? Tem 90. 90? 90 bermuda. 90 bermuda? 90 bermuda a 8,50. Põe essa caixa aqui em cima, Paulinha. Tem muita coisa ainda, pessoal. Pessoal, essa é a entrada da Truei, Rua Rio Bonito, 1565 no Braz. Olha os conjuntos novos da Deinha. Novidade aqui na Truei, pessoal. Olha que lindo os conjuntos. Olha. Aqui é Black Friday o ano inteiro, gente. Não andem à toa. O ano inteiro é Black Friday aqui. Olha, é ou não é, Diana? Hã? Ó, oh. Não, tá, esse não é daqui, Paulinha. Esse não é daqui, isso é mundo mania. Tá misturado. Ó, é. Oh. Olha que lindo. Deinha Kids, do 1 ao 8. A caixa vem com 100 conjunto feminino. Olha que lindo, ó. Só feminino, Lady, na caixa. A Truei cota o frete na hora e te passa. A gente não paga frete. Nossos preços é muito baixo, entendeu? A gente podia jogar aquele conjunto de 9,50 a 11,50 e falar frete grátis. Não, pessoal. Aqui o nosso preço não tem igual. Você pode andar onde você quiser. Se achar mais barato... Patrão, cobra oferta ou então ele fala que dá a caixa. Eu dou a caixa ou cubro a oferta. Depende do preço que você trazer aí. É. Olha que top. Olha que top. Esse é o kit Deinha, só feminino, pessoal. Do 1 ao 8. Quanto, Paulinha? 12,50, mais. Quanto que tava ele? Aqui... Você fica nessa média, de R$12,50 a R$12,00. É? É. Sabe quanto eu vou fazer, amiga? Olha o produto. R$11,50. R$11,50. Amiga, você vai levar umas 20 caixas hoje, né? Você só tá marcando aí. Ó, R$11,50. Caixa com 100 conjuntos. Pessoal, estão gostando da live? Vamos compartilhar, divulgar a Truei, deixar que mais pessoas conheçam a Truei, pessoal. A Truei é a maior distribuidora de saldo e ponta de estoque de grandes magazines do Brasil, Paulinha. Do Brasil. 25 mil modelos à pronta entrega. Tudo que a gente está mostrando aqui, tudo a gente tem no estoque, pessoal. Mas devido ao preço, acaba rápido. Então você que viu seu kit, já anota, vem correndo, anota o preço que o Mazen falou e o kit que é, tá, pessoal? Pessoal, cadê o coração da Paulinha? Vixi, Paulinha, você tá ruim aqui. Tô ruim, Mazen. Você tá ruim. É... Pessoal, aí tá devagar, então, comigo, viu? Tá devagar. Tá devagar. Coraçãozinho, pessoal. Num preço desse daí, ó, você não vai achar em lugar nenhum. Olha, Bruna aí. Ferreira, olha a live desde o início, ela vai ficar aí na página. Lá tem muita opção. Então, pessoal, isso aqui é o kit Deinha, caixa com 100 peças, a 11,50. Só na Truei. Rua Rio Bonito, 1565 no Braz, pessoal. Essa é a entrada da Truei. É bem fácil de achar. A Truei vai abrir aos domingos até o fim do ano, das 8 ao meio-dia. Dessa caixa de baixo, amigo. Ah, já filmou? Já. Vamos mostrar aqui. Pessoal, ó, olha esse kit.
Ele tem masculino e feminino. Que olha essas bermudas. Olha aqui. Masculino e feminino. E feminino na caixa. Do 1 ao 10. Olha isso aqui. Olha essa bermuda. Paulinha, tá falando que você tem um rosto lindo. Carvalho. Obrigada. Vera Carvalho. Obrigada, viu? Aí, Paulinha. Olha aqui, Paulinha. Olha que show. Olha essa bermudinha, ó. De tie-dye, ó. Muito barato, Li. Ainda a gente cobre qualquer oferta. Se você tem um preço mais barato que o nosso, pode mandar aqui. Olha, quanto tá esses conjuntos, Paulinha? R$13,50, Mazen. Quantas peças? 100 peças, amiga. 100 peças. Ó, esse é o kit stock. Caixa com 100 peças, masculino e feminino. Faz a 13, Paulinha. R$13,00? R$13,00. Olha aí, que show, ó. Aí, ó. A gente só marcando ali, ó. Ó. R$13,00. R$13,00, pessoal. Vem pra Truei, pessoal. Vem do 1 ao 10. Rua Rio Olha Bonito, 1565 no Brás. Vamos, vamos pro outro kit. Tira aqui, tira aqui. Olha esse kit da marca SG. A gente tem ele toda semana, pessoal. Sim. Mas vocês podem ver que os modelos mudam. Olha aí, ó. Brilha no escuro. Olha que lindo, ó. Tudo com short de moletinho. Não, ele vem tactel também, ó. Mas tudo assim, estampadinho. Ó, emborrachada. Emborrachado. Olha essa bermuda que linda. Valdilene, não tem preço igual a Truei. Não existe, pessoal. Não andem à toa. E hoje o que tá girando mais é essas roupinhas. Fala aí, Paulinha. Pois é, Mari. Tá tudo caro, pô? Tudo caro. Só na Truei. Vem aqui, pessoal. Não existe, Paulinha. Não existe. Olha, quando eu falo que eu vou quebrar, ninguém acredita em mim. Vai não. Não pode, Mari. Hã? Não pode quebrar, precisa trabalhar. Esse daqui, SGS. Ó, bermudinho, ó, tudo trabalhada. Quanto é esse conjunto caixa aí, Paulinha? Caixa com 80 peças, R$16,00 cada conjunto. Quanto? R$16,00. Faz a 15, hein? Faz a 15. R$15,00? É. Olha aí, ó, pessoal. Não, você vai achar um conjunto não desse. Não dá, amiga. Ó, emborrachado, brilha no escuro. Ó, tudo. Short de moletinho. Esse é marca boa. Ó, olha a qualidade da mercadoria, ó. Olha só. Ó. Vamos. Vamos para o outro kit, Paulinha. O que tem aqui embaixo? Cuidado, Paulinha. Tira aí, tira aí. Ah, esse daqui, pessoal, tá estourando aqui. Kit Biju Kids. Joga aqui, Paulinha. Paulinha. Joga aí. Esse é o kit Biju Kids. Caixa com quantos conjuntos? 60 conjuntos aí, ó. Esse é bom pra sacoleira, ó. Top. Quanto que é esse conjunto, Paulinha? R$12,50. pode fazer. Olha aí, pessoal. R$11,50. Caixa com 60 moletom, conjunto. Peças estampa emborrachada. R$11,50, amiga. Esse é bom pra sacoleira, ó. Olha aí, que show, ó. Olha que lindo esse, ó. Feminino e masculino. Feminino, pessoal. E masculino. Ó. Biju então, Kids. Olha que show, ó. Olha lá. Tá nervoso aí, ó. Olha que show, pessoal. Não, você vai achar um conjunto desse R$11,50? Só na Truei. Pula o kit, Paulinha. Pula. Nem gosto de ver esses kits. Nem gosto de olhar. 1 ao 8, pessoal. Nem gosto de ver. Tira aí. R$11,50. Você não acha um conjunto desse aí fora menos de R$16,00, amiga? Não. Mostra esse kit aqui. Pessoal, eu vou mostrar um kit. Ele é atum. Prêmio, é coleção, catálogo. Olha que top esses. Olha o produto. Olha o produto. Esse é um arraso. É, esse é um outro tipo de produto. Ó. Tudo com short de moletinho. Olha que lindo. É barato? Tudo aqui é barato, amiga. Aqui não tem nada caro. O que você viu caro? Fala pra mim. O que você viu caro aqui? Você viu alguma coisa cara? Igual tá por aí, 30 e pouco, 40. Aqui a gente começou R$8,90. Ó. Deixa eu jogar essa caixa aqui em cima. Põe em cima. Pessoal, aqui é a entrada da Truei, Rua Rio Bonito, 1565 no Brás. Aqui é o paraíso, pessoal. Entra pobre e sai rico. Fala aí. Quando você compra uma caixa aqui, você já mudou de vida. Já, é bom. Faz kit pra sacoleira, pra você que tá começando. Tá nervoso. Quem tá nervoso?
O Enéas. Ó. Olha que lindo, pessoal. Aqui também é bom para sacoleira, vem com 50 conjuntos. Não, masculino e feminino. Esse, pessoal, é top. Ó. É um produto trabalhado. Exclusividade True Way. É coleção premium. Não é aqueles que a gente tinha de tectel e camiseta. Não, não, esse é diferente, pessoal. Ó, ó o detalhezinho na manga, ó. Olha só, ó. Olha o detalhe na bermudinha. Ó. Esse é o Tool. Tool Premium. É Tool, Tool Premium. Olha que show, ó. Ó, tudo bem arrumadinho. Olha essas bermudas, ó. Olha, olha. Quanto que é o conjunto desse aí fora, amiga? Fala a verdade. No atacadão, pra arrebentar, quanto que é? Quanto? Aonde? Hã? Não, no atacado. Olha que top, olha esse conjunto. Olha só. Pessoal, você não acha o conjunto desse menos de R$23. No atacado, eu garanto. Olha isso daqui, ó. Olha que top. Olha que lindo esses conjuntos. Olha as bermudas. Olha. Quanto tá aqui, Paulinha? Margem, ele é novo, acho que R$17, margem. R$15,50 vou fazer. R$15,50? R$15,50. Olha ali. 100. Não, 50. Não, 50 conjuntos. 50 conjuntos. À vista, pessoal, cuidado. Hã? À vista, né, Margem? À vista. R$15,50, tu prêmio caixa aqui na True Way. 50 conjuntos pra essa boleira. Pula aí. Pera aí, vamos abrir caixa, Paulinha. Que caixa você quer abrir? Escolhe aí, Paulinha. Vou começar com isso daqui, é pequena, que deve ser pra sacolinha. É o que que tem aí dentro? Vamos ver agora. Aí, pessoal, tá abrindo a caixa na frente de vocês. Nossa, pega a tesoura. Pega a tesoura. Pessoal, Rua Rio Bonito, 1565 no Brás. Tá difícil, Paulinha? Abre ali, ó. Abre aquela ali, ó. Vamos ver aqui, ó. Traz aqui. Abre aqui. Ó, vamos abrir a caixa na frente de vocês. Já tô indo aí. Olha o kit de blusa feminino de Magazine. Olha aqui, ó. Mostra aí, Paulinha. Mostra aí. Olha essa... Abre essa peça. Olha o produto, amiga. Ó, exclusividade. Abri na hora a caixa. Olha o produto. Olha que lindo. Quanto que é uma blusinha dessa aí fora? Olha a estampa. Digital. Trabalhada. Malha top, tudo de Magazine. Quanto que tá aqui essas blusas, Paulinha? Quanto tá essas blusas aqui, Paulinha? A gente vende aqui, Magazine, ela a R$10,80, tá bom, né? Não, Paulinha, não, não. Tava 10, Paulinha, para de mentir. Tava 10. Hã? R$9,80, vai. Ela não tá na promo, mas vou fazer R$9,80, tá bom. Olha que top, mostra aí, Paulinha. Olha que lindo. R$9,80 à vista, pessoal. Olha que top as blusinhas de Magazine. Olha aí, ó. Abre essa aqui, ó. Caixa com quantas blusas? Vem 80 peças na caixa. 80 blusas, R$9,80, pessoal. Que graça, Márcia. Top. Ah, tá dado, Paulinho, esse daqui. Tá dado. Ó. Do P ao GG. Cropped, blusinha, tudo de Magazine, a R$9,80, pessoal. R$9,80. Tudo na grade, na caixa, bonitinho, ó. Vem no saquinho. Ó. Vem com 80 peças. R$9,80. Vamos voltar pra lá, Paulinha. Vamos ver esse aqui. Pessoal, esse é o kit Ninando. Coleção nova, ó. Tá na caixa. Acabei de abrir a caixa. Ele chegou hoje de manhã. O caminhão trouxe hoje de manhã. Olha aí, mostra um por um, Paulinha. Esse é bom pra sacoleira. Vou esse é top, baixo, pessoal. Esse é... Esse vem com 50 conjuntos do PA8, pessoal. Por que que eu abri a caixa? Porque o pessoal pensa, não, ele deixa já a caixa abridinha, assim, pra pôr os filhos. Não, pessoal, acabei de abrir a caixa, ó. Olha aí. Olha o produto. Olha aí, ó. Masculino e feminino, pessoal. Quanto, Paulinha? R$13,00, Márcia. Olha aí, ó. Masculino e feminino, kit pra sacoleira. R$13,00, Ninando, menina e menina. Do 1 ao 8. Caixa é do 1 ao 8? Do P ao 8. Do P ao 8. Olha aí, ó. Olha que top. Shortinho de moletinho. R$12,50.
12,50. Olha aí, pessoal. Tá bom o preço, amiga? 12,50. Olha que lindo, ó. Caixa com 50 conjunto, pessoal. 50 conjunto. Masculino e feminino, do P ao 8. Esse é bom pra sacoleira, ó. Pra você que tá começando. Ah, eu quero um kit pequeno, olha aí, ó. E Ninando é marca conhecida, pessoal. 12,50? 12,50. Só na Truei. Pula aí esse kit. Vamos ver, vamos ver. Vamos ver. Tá acabando a bateria? Pega, Diana. Resolvido. Aí, ó. Aí, ó. Aqui, ó. Hã? Vamos. Esse a gente mostrou, esse daqui já. É, eu mostrei essa semana. Tem na live. Essa daqui, o que que é isso? Abre aí. Vamos ver o que que tem aqui. Cuidado com a mão, Paulinho. Conjunto. Ah, esse é top. Esse é prêmio. Esse é prêmio. Ó a Vanessa aí, pessoal. Vanessa, o golpista tá chamando aqui. Tá falando que é teu amigo. Pessoal, cuidado com o golpista. A Truei não chama ninguém. Muito cuidado, pessoal. A gente tá avisando. Manda ligar vídeo. Se for uma mulher do olho verde e loira assim, aí é... Hã? Ruiva. Mostra aí, Paulinha. Pessoal, abre. Kit de vestido e conjunto da molecada. Pessoal, gostaram da live? Ela tá no fim. Se gostaram, manda o coração aí. A live vai ficar lá no topo lá da página. A Truê inaugurou a loja em Recife essa semana. Bombou. Deixa eu explicar, não é tudo que tem lá, pessoal, porque é longe. É uma semana pra chegar, então todo dia a gente tá mandando, então... Entendeu? É, porque lá é longe, então todo dia a gente tá mandando. Vai chegando mercadoria toda hora. É Rua Vidal Negreiros 248, em frente a uma praça, lá em Recife. Tem a página aí da Truei de Recife também. Pessoal, esse aqui é o kit Molecada. Molecada Premium. Ele vem... vestido esse. Abre esse conjunto, é bonito. Olha que show. Olha só, pessoal, olha que lindo. Só vamos divulgar, compartilhar a Truei, pessoal. Deixar que mais pessoas conheçam a Truei. Não andem à esse toa, é Rua Rio também. Bonito, 1565 no Brás. Ai, vem masculino também, hein? Olha aí, pessoal, ó. Esse é o Molecada Premium. Molecada Premium. Caixa com 120 conjunto. Ele vem conjunto. Olha, com abre esse aqui, Paulinho. Olha aí, pessoal. Sim, Érica, emitimos sim. A live vai ficar aí na página da Truei. Olha que lindo. Quantos conjuntos vem nesse kit, Paulinha? 120 conjunto. 120 conjunto e vestido, Paulinha. Ó, pega a caixa aqui, Paulinha. Ó, ó. Quanto tá esse kit, Paulinha? Tá R$18,50 cada conjunto. Não, faz R$17,50 aí, Paulinha. R$17,50? Pode fazer. Pode. Olha aí, esse é o Molecada Premium, pessoal. Ó. Então, pessoal, a Truê vai abrir aos domingos, das 8 ao meio-dia. Amanhã a Truê vai estar aberto. Das 8 ao meio-dia. Vem aí. Você que é de São Paulo. Domingão tamo aí. Segunda a sexta-feira das 7 às 5, normal. No sábado das 7 ao meio-dia e domingo das 8. Essa é a entrada da Truei, pessoal. Esse é o showroom da Truei. Ó, tudo que tá aqui no showroom, pessoal, não tá nas caixas da live. As caixas é tudo novidade, pessoal. Não ande à toa, Rua Rio Bonito, 1565 no Brás. A Truei cobre a oferta que for, pessoal. A oferta que for, a Truei cobre. Você que vai vir pra cá, não assusta. Você vai ver a loja cheia, fila, briga. É porque tem preço, pessoal. Não existe preço igual a Truei. Não ande à toa, cobrimos qualquer oferta. Tá me filmando, Diana? Ó. Rua Rio Bonito, 1565 no Brás. Anota o preço, vem já escolhe seu kit. Rua Rio Bonito, 1565 no Brás. E amanhã, domingão, das 8 ao meio-dia até o fim do ano. Até o fim do ano. Vem. Falou. Com você, pessoal. Fica com Deus.